meu quarto contra a luz. O teu olhar me trouxe a paz. Tua presença me faz. Eu sou o anjo Gabriel. Venho em nome do Senhor. Thank you.
Jesus de Nazaré. Há 40 dias que ele ora. Há 40 dias que ele jejua. Deve ter fome? Dá-lhe de comer? Se és o Filho de Deus, manda que estas pedras se convertam em pão. Está escrito: nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai dos lábios de Deus. Se és o Filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque foi dito: recomendou aos seus anjos o cuidado de ti, e eles te tomaram nas mãos para que não tropeces com teu pé na pedra. Também foi dito: não tentarás o Senhor teu Deus. Eis o mundo, lá, resplandecente de ouro e mármore, é Roma. Dali Tibério domina a terra. Sob as cinzas das nações conquistadas, os Césares construíram este imenso império. O ódio foi quem deu isto a Roma, pois só pelo ódio se conquista e constrói. Junta o ódio daqueles que odeiam, porque nasceram cegos, coxos e aleijados. Junta o ódio daqueles que odeiam, porque nasceram cheios de doenças e cobertos de miséria. Junta o ódio daqueles que odeiam, porque sofrem fome e sede. Junta o ódio que sublinhas nos olhos dos revoltados escravizados e dos que sofrem injustiças e iniquidades. Pega também o teu corpo e a tua alma e enche-os de ódio até a fronteira da loucura. Toma então esse mar de ódio e com ele varre a face da terra. Pede-me este ódio e eu te darei. Com ele terás poder, com poder terás o mundo. Muita coisa te darei. Se me adorares, tudo será teu. Retira-te, Satanás, porque está escrito: ao Senhor teu Deus adorarás, e somente a ele servirás. Então me expulsas. Escuta, Jesus, tu te glorias com o nome de judeu, julgas ser a luz dos que erram nas trevas, mas aí estão tu e teu povo, há 500 anos escravos à espera de um Messias. Aqui está e tu expulsas quem tem poder para fazer-te maior do que Moisés, que de uma leva de escravos fez uma nação. Buscas o trono de Davi, aqui está, e tu expulsas quem tem poder para dar-te um trono maior que o de Tibério? Ai de ti, Jesus de Nazaré. Ai de ti, que terás teu corpo reduzido a cacos como o vaso de um leiro. Ai de ti, Jesus, carpinteiro de Nazaré. Ai de ti, que serás desprezado, o último dos homens, um homem de dores, homem ferido por Deus e humilhado. Ai de ti, carpinteiro de Nazaré. Ai de ti, que terás tua alma triste até a morte. Repousa sobre mim o Espírito do Senhor. Ungiu-me para anunciar a boa nova aos pobres. Enviou-me para pregar a liberdade aos escravizados. Dar aos cegos a luz dos olhos. Levar aos oprimidos a redenção. Para apregoar o ano da graça do Senhor. Pedro. André. Tiago. João. Vós sois os escolhidos. Senhor, eu não sou mais que um pobre homem carregado de pecados. De vós farei pescadores de homens. Filipe. Bartolomeu. Tomé. Mateus. Tiago, filho de Alfeu. Tadeu. Simão. Judas. Jesus, filho de Davi, dá-nos a tua luz. Bem-aventurados vós que sois pobres, vosso é o reino de Deus. Bem-aventurados vós que tendes fome, sereis saciados. Bem-aventurados vós que agora chorais, sereis consolados.
Bem-aventurados os que têm sede de justiça. Sereis justiçados. Bem-aventurados os puros de coração. Vereis a Deus. Bem-aventurados os meigos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão a misericórdia. Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados filhos de Deus. Vós sois o sal da terra. Vós sois a luz do mundo. Mas ai de vós os que sois ricos, já tendes a vossa consolação. Ai de vós que estáis fartos, sofrereis fome. Ai de vós que agora rides, a vez de andar de luto e chorar. Ensinaram-vos que foi dito: amarás o teu próximo e terás ódio ao teu inimigo. Eu, porém, vos digo: abençoai os que vos amaldiçoam e orai pelos que vos caluniam. Que me adiantará perdoar se todos me condenam? Sou eu que vos digo: amai os vossos inimigos, fazei o bem aos que vos odeiam. Então será grande a vossa recompensa e sereis filhos do Altíssimo. Ele que faz nascer seu sol sobre bons e maus, e que faz chover sobre justos e injustos. Não julgueis, e não sereis julgados. Não condeneis, e não sereis condenados. Perdoai, e sereis perdoados. Dos antigos, o que ouvimos foi: olho por olho e dente por dente. Conheceis os mandamentos: não matarás, não roubarás, não levantarás falso testemunho, não cometerás adultério, honrarás pai e mãe. E digo mais, que os ricos vendam tudo o que têm e distribuam com os pobres, pois é muito difícil entrar um rico no céu. Se não tivermos campo nem colheita, como haveremos de comer? Não vos preocupeis com que haveis de comer, de beber ou de vestir. Não vale a vida mais que o alimento e o corpo mais que o vestido? Considerai os pássaros do céu. Não semeiam, nem recolhem em celeiros. Vosso Pai Celeste é que lhes dá de comer. Não sois, acaso, muito mais do que eles? E por que andais irrequietos pelo que haveis de vestir? Olhai como são belos os lírios do campo. Não trabalham, não fiam, não tecem. E no entanto, eu vos digo que nem Salomão, em toda sua glória, jamais se vestiu como um deles. Se Deus veste assim a erva que hoje está no campo e amanhã será lançada ao fogo, quanto mais a vós, homens sem fé. Não andeis inquietos com o dia de amanhã. O dia de amanhã cuidará de si mesmo. Mestre, quando virá o reino de Deus? O reino de Deus está dentro de vós. Queremos falar com o mestre? Agora não. Ele está ensinando. Por favor, é para que o meu filhinho o veja. Deixai vir a mim as criancinhas. Não as detenhais, porque delas é o reino de Deus. Se não vos tornardes parecidos com as crianças, não entrareis no reino dos céus. Quem acolher em meu nome uma criança assim, a minha que acolhe. Mas ai de quem ofender a um desses pequeninos que creem em mim. Melhor fora que lhe atassem ao pescoço uma pedra de moinho e o jogassem ao fundo do mar. Filho de Davi, cura os nossos males. Tem piedade de mim, filho de Davi. Cala-te, espera que ele te chame. Aproxima-te.
que queres que te faça? Faça com que os nossos olhos se abram, Senhor. Senhor, dá-me a tua luz. Meus olhos estão mortos. Credes que eu possa fazer isto? A ti, tudo é possível. Seja feito segundo a vossa fé. Eu vejo, Senhor. Eu vejo, Senhor. Eu te vejo, Mestre. Eu te vejo, Mestre. Bendito sejas, Messias da Galileia. Eu vejo. Bendito sejas, Messias da Galileia. Glorifico-te, Pai, Senhor do céu e da terra, porque ocultaste essas coisas aos sábios e as revelaste aos simples. Vinde a mim todos vós, que andais angustiados e oprimidos. Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e achareis descanso para as vossas almas. Pois a minha doutrina é leve e suave é a minha lei. Mestre, ensina-nos a rezar, como João Batista ensinou aos seus discípulos. Assim é que haveis de orar. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos que nos ofendem. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal. Mestre! Mestre! Jesus! Mestre! Mestre! Jesus! Jesus! Mestre! Sai e retira-te daqui, porque Herodes te quer matar. Vai e dize a essa raposa que vou expulsando demônios e fazendo curas, hoje e amanhã. E só no terceiro dia terminarei. Mas hoje, amanhã e depois de amanhã tenho de caminhar. Porque não convém que um profeta pereça fora de Jerusalém. João foi preso. João preso? Vamos para Jerusalém. Vamos nós também para morrermos com ele. Vamos para Jerusalém! Gregas e romanas, sal, farinha, comprai aqui lindas talhas azeite, para as vossas, o mais puro bálsamo, a melhor cerâmica da Judéia, apenas um esparto pelo ódio que venham ver ricas e coloridas tapeçarias. Bendito seja o filho de Davi, bendito rei que vem em nome do Senhor, bendito seja o reino do nosso pai Davi, que vai principiar. Bendito seja o rei de Israel, paz na terra e glória nas alturas. Bendito seja o filho de Davi. Tirai daqui estas coisas. Nascemos o quê? Não está escrito que minha casa é casa de oração? Vós, porém, a transformastes num covil de ladrões. Com que autoridade assim procedes? Destruí vós este templo, e em 3 dias o reedificarei. 46 anos levou a construção deste templo, e tu pretendes reedificá-lo em 3 dias?
Este é realmente o profeta que devia vir ao mundo. Hosana! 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 Sabemos que és amigo da verdade. Qual é a tua opinião? É lícito pagar tributo a César? Temos de pagar ou não temos de pagar os impostos de César? Por que me tentais? Mostrai-me a moeda do tributo. Eis um denário. De quem é esta imagem e inscrição? De César. Dai, pois, a César o que é de César. E a Deus o que é de Deus. Afinal, quem és? Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda em trevas, mas terá a luz da vida. Até quando nos deixarás na incerteza? Se tu és o Cristo, por que não o dizes abertamente? Já vos disse e não me acreditastes. És um impostor. Vamos apedrejá-lo! Por qual motivo quereis apedrejar-me? Porque és um violador do sábado. Porque tu, sendo homem, te fazes Deus. Eu sou o filho de Deus. Continua a blasfemar. Blasfemou! Ele está blasfemando cada vez mais! Esta mulher acaba de ser apanhada em adultério. Na lei, Moisés ordenou que se apedrejassem essas mulheres. E tu, o que dizes? Dessa pedra, vamos! Vamos apedrejá-la! Vamos apedrejá-la! Se nada dizes, vamos cumprir a lei. E escolheremos a ti para tirar a primeira pedra. Que decides? Quem de vós não tiver pecado, atire a primeira pedra. Mulher, onde estão os que te acusavam? Ninguém te condenou. Ninguém, Senhor. Nem eu te condenarei. Vai e não tornes a pecar. Ai de vós, escribas e fariseus, hipócritas! Sois semelhantes a sepulcros caiados, que por fora se apresentam formosos, mas por dentro estão cheios de cadáveres e de toda espécie de podridão. Vós, no exterior, apareceis justos aos olhos dos homens, quando estáis cheios de roubos e de perversões. Com essas palavras também ofendes a nós, doutores da lei. Ai de vós também, doutores da lei, que sobrecarregais os homens de fardos insuportáveis, quando vós mesmos nem com um dedo tocais nesses fardos. Dura esta linguagem. Isso vos escandaliza? E quando viste subir o filho do homem para onde estava antes? Mestre, estás colocando em perigo a tua vida. Jerusalém. Jerusalém. Que matas os profetas e apedrejas aqueles que te são enviados. Eis que a tua casa será abandonada e ficará deserta. Pois vos declaro que não me tornareis a ver até o dia em que haveis de exclamar: bendito aquele que vem em nome do Senhor. Este homem precisa ser detido imediatamente. Não agora. Saiamos daqui. Provocaste a ira dos príncipes e sacerdotes. Pensas que vim trazer a paz à terra? Não digo-te eu, mas a espada. Daqui por diante haverá discórdia entre cada cinco que se acharem na mesma casa. Eu vim para lançar fogo à terra. E como desejo que arda? Blasfêmias! Vamos reunir o conselho. Ah, Jerusalém. Se ao menos nesse dia que te é oferecido soubesses o que poderia te trazer a paz. Porém agora essas coisas estão ocultas aos teus olhos. Virão dias em que teus inimigos te cercarão de trincheiras e investirão contra ti e atacarão por todos os lados. Derrubar-te-ão a ti e aos teus filhos. Em todo o teu âmbito não deixarão pedra sobre pedra. Porque não soubeste conhecer o tempo em que foste visitada.
tomar uma decisão. Como vistes, Jesus de Nazaré está em Jerusalém. Ele deve ser preso e condenado. Seus discursos influenciam a imaginação popular. Acaso a nossa lei condena um homem antes de o ouvir? Pés. Quereis também ver a nação destruída? Pois deixai livres a Jesus de Nazaré e seus discípulos, que pela sua agitação eles decidam o nosso destino. E de vós também atrás dele, engrossar-lhe as fileiras da revolta. Ninguém pode fazer o que ele faz se Deus não estiver com ele. Se Deus está com ele, quem está conosco? Jesus de Nazaré deve ser destruído. Há 3 anos chega até nós o eco da sua agitação e o ruído dos desmandos dos homens e mulheres que o acompanham. Durante 3 anos suportamos a sua insolência. Durante 3 anos a paciência maior da lei silenciou a nossa indignação, conteve a nossa ira e reprimiu os nossos impulsos. Agora basta! Porque ele já não se contenta mais em pregar uma nova lei, e se investiu do poder de infringir as leis e as causas. Passou a usar do poder de corromper o povo e de lhe fomentar falsas esperanças. Nós não permitiremos que Jesus prossiga. Ele deve ser eliminado para sossego da lei e segurança da ordem. Como te atreves a invadir o conselho? É sobre Nazaré. Quem és? Eu sou Judas de Queiroz, seu discípulo. Sei que quereis prendê-lo. Sim, e a todos que o acompanham. Judas de Queiroz, discípulo de Jesus de Nazaré. Quanto me dais? Quanto me dais para eu vos entregar Jesus? Vais trair Jesus de Nazaré? Quanto queres? Quanto me dais? 30 ciclos de prata. Entregar Jesus? 30 ciclos? É pouco. Bem, se é justo, dai-me a recompensa. Se não... Terás a tua recompensa. Quando o prenderemos? Hoje à noite. Hoje à noite, no horto, onde todos se recolhem para dormir. Toma, 30 moedas. Esta noite os soldados estarão lá. Judas, pelo preço de um vil escravo, entregas o teu mestre. Judas, teus pés correm para o mal e se apressam a derramar sangue. Por quê? Porque o desencanto entrou no meu coração. Desejado ardentemente comer convosco esta Páscoa, porque não comerei outra antes da Páscoa perfeita, aquela que será celebrada no reino de Deus. Devíamos ter deixado a cidade. Senhor, saiamos de Jerusalém. Ainda estão abertas algumas portas. Podemos sair sem que nos vejam. Assim não poderão te prender. Todos nós te protegeremos. Em verdade vos digo, um de vós é que há de me trair. Nós? Um dos nossos? Aqui onde há somente amor por ti, não pode estar o fel do traidor? Um de vós que come comigo há de me entregar. Esta noite a indignação e a revolta tomarão conta de vós. Porque está escrito: ferirei o pastor e as ovelhas serão dispersadas. Mas depois de ressuscitado, irei adiante de vós para a Galiléia. Senhor, eu nunca me revoltarei contra ti. Estarei sempre a teu lado. Pedro, Simão Pedro,
Satanás te reclamou com instância para te joirar como trigo. Mas eu roguei por ti para que nunca te falte a fé, ainda que me venhas a negar. E tu, uma vez convertido, confirma aos teus irmãos. Ainda que tenha de morrer contigo, não te negarei. Em verdade te digo que ainda esta noite, antes que o galo cante duas vezes, três vezes me terás negado. Mas eu estou pronto a ir contigo para o cárcere e para a morte. O Filho do Homem vai para a morte conforme está escrito. Mas ai daquele por quem o Filho do Homem foi traído. Mas valeria a este homem não ter nascido. Serei eu, Senhor? Quem é? É aquele a quem eu der um pedaço de pão molhado. Tomai, comei, isto é o meu corpo. Tu deves saber. O que tens a fazer, faz-o depressa. Este é o meu sangue, da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos os homens pelo perdão dos pecados. Fazei isto em minha memória. Amai-vos uns aos outros. Pai, glorifica o teu nome. Thank you.
Ficai aqui e vigiai comigo. Rezai também para não sucumbirdes à tentação. Meu pai, se é ainda possível, afasta de mim este cálice de amargura. No entanto, seja feita a tua vontade e não a minha. Tu não beberás se esta não for a tua vontade. Tu só beberás se esta for a tua vontade. Porventura és aquele homem que pôs a terra em confusão e fez estremecer os reinos. Também foste ferido como um simples mortal. Foste longe demais como homem. Provocaste os fortes e poderosos. Ficaste perto demais como Deus. Desiludiste os fracos e escravizados. Os que te amam estão nus como os encontraste. E os campos e os tribunais continuam cheios de violência. Bem-aventurados os que têm sede de justiça. Sereis justiçados. Continua esquecido, humilde e frustrada a confiança dos infelizes. Os famintos roem ervas dos campos. E ladrando como cães percorrem cidades em busca de comer. O infanto quando não se fartam. Bem-aventurados vós que tendes fome. Sereis saciados. Os órfãos são violentados. Despojados os pobres e roubadas as viúvas. E os que não são mortos de dia, são assaltados à noite. Bem-aventurados vós que sois pobres. Vosso é o reino de Deus. Acaso levantaste do pó o desvalido? E tiraste da miséria o indigente? Ou fizeste o homem saber se ele é digno de amor ou digno de ódio? Bem-aventurados os meigos, porque possuirão a terra. Não tiveste força para derrubar os que estão nos tronos? E nem poder para livrar os que estão nos grilhões. Os dias do homem, agora como antes, são cheios de trabalho, dores e amargura. Bem-aventurados vós que agora chorais, sereis consolados. Jesus de Nazaré, tu te fizeste profeta quando eles clamavam por um libertador. Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados filhos de Deus. Jesus de Nazaré, tu não beberás. Basta que deis aos homens o que eles querem. Dá-lhes ódio em vez de amor. Dá-lhes guerra em vez de paz. Dá-lhes terra em vez de céu. Pai! Afasta de mim este cálice. Não o que eu quero. Mas o que tu queres? Como um homem morrerás e cairás como um príncipe qualquer. Ai de ti, Jesus. Ai de ti, homem ferido por Deus e humilhado. Seja feita a tua vontade. Seja feita a tua vontade. Levantai-vos. Vamos. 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 Deus te salve, mestre. Amigo, a que vieste? Judas, com um beijo atraiçoas o filho do homem. A quem procurais? A Jesus de Nazaré. Sou eu. A quem buscais? A Jesus de Nazaré. Já vos disse que sou eu. Se é, pois, a mim que buscais, deixai ir a estes. Ninguém tocará no mestre. Pedro! Guarda tua espada. Pois quem ferir com a espada, pela espada morrerá.
Vamos! Digamos como bons discípulos de Horácio. De beber chegou a hora e das danças o prazer desfrutar. Digamos como bons filhos de Satanás, comamos e bebamos porque amanhã morreremos. Envia Jesus de Nazaré. Estou vendo. Parece pela companhia ser vosso propósito interromper meus momentos de prazer junto aos meus amigos. A Pilatos é que deves a interrupção dos teus afazeres. Por que eu? Por que vós aqui com este sujo galileu esquecestes que tendes o mais alto tribunal judeu? Jesus de Nazaré. Então és tu? Pilatos foi cientificado de que este homem é Galileu. Manda-te para que o julgues, pois é dos teus domínios. Foi lá que ele começou a pregar a sua doutrina. E o que é que ele prega? Podeis informar ao vosso amado rei? É um agitador! Perguntei o que ele prega! Que os homens se amem uns aos outros. O quê? Repete isto, por favor.
que os homens se amem uns aos outros. Se ao menos fosse que os homens amem as mulheres dos outros. E que mais? Que mais ele prega? Que os ricos devem vender o que têm, distribuir com os pobres e procurar o caminho do céu. Mas ele tem uma fértil imaginação e uma deliciosa doutrina. Olha aí o meu céu e sabe lá o diabo quanto isto me custa. Então achas deliciosa a doutrina que já arrasta milhares de homens ao apelo da subversão. O astuto e hábil rei Herodes está encantado com o jovem Galileu, a ponto de esquecer a sua própria coroa. Por que degolaste João Batista? Porque o amavas? Responde, Herodes! Cala-te! O resto ouvirás de mim, Herodes. Degolaste Batista? Porque temias a violência que a sua língua já armava e fazia tremer o teu trono. Por isto o mataste. Cala-te, maldito, ou eu te mato também. Mata-me e deixa vivo este aí que é mais poderoso que João e fará com que o teu trono caia e role no pó a tua cabeça coroada. Solta-o, Herodes. Solta-o e verás os seus milagres. Solta-o e provarás do seu poder. Poder que transformará os teus súditos em rebeldes, que substituirão a moeda do tributo pelo punhal da vingança. Ele não só escarnece do teu poder, como te despreza. Quem és tu, afinal? Deus ou demônio? Solta-o, Herodes, e verás. Qual dos dois está dentro de ti? Solta-o, Herodes, e verás o demônio em suas mágicas. Mágicas? É verdade que ressuscitaste o morto? És mais poderoso que teu rei? Se eu disser a este soldado, mata aquele homem, ele mata. Mas nada acontecerá se eu disser àquela coluna, sai do meu caminho. Tu podes fazer todas estas coisas. Dá-me água. Disseram-me que num festim como este fizeste um belo milagre. Repete-o agora para teu rei. Transforma em vinho esta água. Vamos. Estou propondo um acordo entre poderosos. Pilatos envia-te a mim para que eu te julgue. Basta-me um gesto e irás para o cárcere. Ou outro gesto. O que faz erguer uma espada e cair uma cabeça. Mas eu também posso dizer, este homem é inocente. Mandar que sejas solto e permitir que tu saias desta áspera Judéia, de escalvados rochedos, céu em fogo e corações em ódio. Levar-te comigo para Galileia. Sabes que o Jordão está bordado de loendos e tamarindos. E doirados estão os campos de cevada e trigo. O irmão agora reflete a sua neve no espelho azul do lago de Genezaré, cuja borda está batizada dos casais enamorados. Recordas como é vivo o verde dos sicômoros? Vamos, é pouco o que te peço. Transforma a água em vinho. Não atendes ao teu rei? Negas o seu pedido? Zombas de mim? Não. Não. É que o seu poder o abandonou. Como também te abandonaram os teus homens ao te deixares prender, nada mais és, nem mágico. É esse o vosso profeta agitador, um pobre diabo, ao qual até a língua se nega a obedecer em sua própria defesa,
a que entrastes aterrados ante o poder que faria voltar ao nada os príncipes, tornar em aios os reis e as suas princesas em amas, e olhai o que vos devolvo! Olhai-o agora, com a túnica dos tribunos em debate. Tremei, homens! Este é o que vai derrubar as tendas e fazer crescer espinhos nos palácios. Tremei, Anás e Caifás, pois que vai ao campo o que esmagará as vossas cabeças. Tremei com ele todos, e de funesto medo já vos contagiou a sua fraqueza. Ide-vos daqui, todos, para Pilatos, a sombra de cujo poder se agasalham os covardes do mundo. Para! Para! Soldados, expulsai-os! Para daqui! Para daqui! Para! Pôncio Pilatos, representante de César e Roma. Herodes te devolve, Jesus de Nazaré. Disse que tu o julgues. Esta é a tua missão. Trouxestes este homem sob a acusação de incitar a revolta, como um agitador e perturbador da ordem pública. Interroguei-o na vossa presença e não encontrei nele culpa alguma dos crimes de que o acusais. Isso é absurdo! Nem Herodes tampouco. Bem vedes, nada há contra ele que lhe faça merecer a morte. Mas isto é uma irresponsabilidade! Vou, portanto, dar-lhe a liberdade. Vais pôr em liberdade um criminoso que aqui o trazemos para que o condenes? Um homem submetido ao nosso conselho e considerado réu de morte! Este homem é réu de morte! É verdade que és o rei dos judeus? Tu o disseste. Sim, sou o rei. Para isto nasci e vim ao mundo, para dar testemunho da verdade. Todo homem que ama a verdade, escuta a minha voz. E o que é a verdade? De quem é a verdade? Tu, que afirmas ser rei, que dizes ter reino e servos, e que impedes que os teus homens lutem e te defendam? Que permites, como rei, que te prendam e atem as mãos? A verdade deles, que aqui te trazem como bandido e falso rei, para o qual pedem a morte? Ou a minha verdade, que de tudo isso está farta? Disseste-me que és rei, num reino no qual os homens não lutam e vivem sob o império da verdade? Os homens só não aceitam a luta quando lhes falta ódio. Estais certos de que ele não é um louco? Zombas de nós publicamente, Pilatos. Se ele não é louco, de onde vem então a loucura que vos fez invadir todo o pátio e que convosco já sobe essas escadarias? Vem acaso a loucura de dentro de vós? Além do ridículo, agora também nos injurias. Este homem é réu de morte! Réu de morte! Segundo a tradição, pela Páscoa, eu sempre dou liberdade a um prisioneiro. Em nossas prisões, encontra-se preso Barrabás. A quem quereis, pois, que eu liberte?
a Jesus de Nazaré ou ao assassino Barrabás? Barrabás? Ou quereis sangue somente? Nada temos com Barrabás. Trata-se desse aí. Eu poderia vos dar sangue de agitador melhor do que esse? Solta Barrabás! Barrabás? Morte a Jesus! Solta Barrabás! Barrabás! Que farei a este a quem chamais rei dos judeus? A morte! Morte ao Nazareno! Vou castigá-lo e dar-lhe liberdade. Açoitai a Jesus de Nazaré. Saber escolher. Se escolhes matar, também morrerás. Se deixas viver, também viverás. Então vive, deixa viver. Apresento Jesus de Nazaré. Eis o homem. Crucifica-o! A morte! Tomai-o e crucificai-o vós. Sabes, Pilatos, que o direito de morte há 40 anos nos foi tirado. Nós temos uma lei. E segundo a lei, ele deve morrer. Ele deve morrer porque se fez filho de Deus. Diz que é Cristo, o Messias. Ele se diz isso? De onde és tu? Quem és tu? Levantam graves acusações contra ti. Pedem a tua vida e que eu te condene e nada dizes? Então não sabes que eu tenho o poder para te crucificar? E que tenho o poder para te dar a liberdade? Poder algum tu não terias sobre mim, se do alto não te fosse dado. Por isso, maior pecado tem quem me entregou a ti. Trazei Barrabás. Eis que cumpro a minha palavra. Conforme o vosso desejo, Barrabás é livre. Viva Barrabás! Viva! Agora, já que foi castigado, soltarei também Jesus de Nazaré. Se soltas esse, não és amigo de César. Todo homem que se faz rei é contra César. E tu defendes em vez de condená-lo. Queres ser também acusado de traição? Basta! Acaba de assaltar-me uma impressão de que pareceis ter esquecido do tipo de autoridade a qual vos estáis dirigindo. Inexplicavelmente, fugiu de vossa memória que esta autoridade representa Roma. Eu é que decido a quem, quando e como se deve matar. Só Roma pode matar. Dizeis bem. Só eu posso condenar à morte. Já notaste isto?
esse problema do poder? Até mesmo os irracionais podem dar a vida. Mas a dor, a injustiça, a morte, o mal, enfim, em toda a sua dimensão, só pode ser imposto pelos poderosos. Em resumo, sem o poder não há o mal. A impunidade é o manto sob o qual o mal floresce. A propósito, o que dizeis? Tu dizias que representas Roma. E tu, Caifás, o que dizes? Que só tu podes matar. E tu, Anás? Pretendia dizer-te. Tu, Pilatos, é que parece que esqueceste do tipo de autoridade a qual estás subordinado. Fugiu de tua memória que esta autoridade se chama Tibério. E tu bem conheces o orgulho e a violência de Tibério. E tu me ameaças com ela. És tu que dispões a ela. Tibério precisa de um governador na Judéia. E este agora és tu. Poucos podem obrigar a Tibério que este governador deva permanecer essencialmente Pilatos. Muitos, porém, podem impor a Tibério que Pilatos deixe de o ser. Tu, por exemplo? Herodes, com certeza. E Anás, com certeza. E Caifás, com certeza. E todos vós podeis, é claro, fazer com que Tibério tire Pilatos do governo da Judéia. Mas o que não podeis evitar é que a Judéia tenha um governador de Tibério. O que não podeis evitar é que este governador seja Pilatos. Pilatos representando o poder conquistador, o poder impune, o poder da morte, sobre vós, Anás, vós, Caifás, e vós outros, príncipes e sacerdotes, que aqui representais e apenas um povo subjugado. Eis o vosso rei! Crucificam! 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 Hei de crucificar o vosso rei? Não temos outro rei senão César! A morte! Hei de crucificar o vosso Deus? Não temos outro Deus senão o Deus de Moisés! Eu sou inocente do sangue deste homem. A vós pertence toda a responsabilidade. Que o seu sangue não caia sobre mim. Que o seu sangue caia sobre nós. E nossos filhos. Que caia sobre nós. Que seja crucificado. Detende-vos. Vós que vos detivestes, olhai para mim e pasmai. Aqui está um homem. Eu. Judas. Eu mesmo, quando me recordo, me assombro e estremece toda a minha carne. Aonde ides com tanta pressa? Ver um Deus morrer? Esse é o vosso destino, esta é a vossa vingança, a nossa vingança. Assistir à morte dos deuses. Eu traí-o, sabíeis? Eis o que o seu pai, o deus dos exércitos, me disse. Judas, traidor, tu és o símbolo do mal. Pois que seja! Símbolo do mal e símbolo da desgraça, símbolo da traição e da vergonha, do ódio, do desprezo e da perversão.
Mas lembra-te também que Judas, que tudo isso é teu filho e tua obra, pai do traidor. Por que se dá vida aos amargurados de ânimo? Pergunta a mim. Quem és? Teu irmão na amargura. Então nada tens a dizer-me. Por que o traíste? A imensidão do seu amor me sufocava e o infinito da sua misericórdia me causava náusea. Ele tinha uma terrível e louca missão. Queria limpar-nos dos nossos pecados, carregar sobre ele os nossos pecados. Dizia, tu poderias viver assim? Sem pecado e sem remorso, sem nada que justificasse a vida? Não estamos falando de mim, nem de mim. De repente, tudo ficou vazio. Eu não sei mais onde está o começo e o fim, e o porquê das coisas. Apenas o imenso cansaço que me escorre como água pelo corpo. Vem comigo. Terás descanso para o teu corpo. É inútil. É a alma também. Um mar de amargura entrou-me pela boca e afoga meu coração. Vem. É para o descanso absoluto. E qual é o teu descanso absoluto? O que a morte dá. Não! A morte não! Então a morte. Então vive, com tuas lembranças e teus remorsos. Clama aos céus o teu pecado e o teu desespero. Se eu falar, nem por isso se aplacará a minha dor. Então te cala. Se eu me calar, nem por isso ela se afastará de mim. Então chora, que ajuda a desabafar. Não há mais pranto nos meus olhos, nem há mais risos nesses lábios, nem canções nesses ouvidos. Só desencanto no meu coração. Vem, meu irmão, no desespero. Vem para a grande noite do homem, onde tudo se apaga, onde nada verás, nada ouvirás, nada sentirás. Nada. Nem ódio, nem amor, nem pecado. Nada. Apenas nada. Judas vai para a morte, Deus dos exércitos. Contra a minha vontade me lançaste ao mundo vil. Contra a tua vontade sai dele. Evita se podes que Judas morra. Evita se podes que Judas destrua a má obra que fizeste. Satanás, em tuas mãos entrego meu corpo.
se entregou no teu lugar, pagou por teus pecados, somente por te amar. Coroa de espinhos colocaram em Jesus, os cravos perfuraram suas mãos e seus pés naquela cruz. Nas mãos de Deus? Pois que ele venha te salvar, se de fato te ama. Se és o rei de Israel, desce agora da cruz e acreditaremos em ti. Pai, perdoa-lhes. Porque eles não sabem o que fazem. Não és tu o Cristo. Pois salva-te a ti mesmo. E salva a nós também. Não temes a Deus quando sofres o mesmo suplício?
Nós sofremos o castigo dos nossos crimes, mas ele nada fez de mal. Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Em verdade te digo que ainda hoje estarás comigo no paraíso. Meu filho. Mulher, eis aí o teu filho. João. Aí tens a tua mãe. Meu Deus. Meu Deus. Por que me abandonaste? Eu tenho sede. Eu tenho sede. Tudo está consumado. Tuas mãos entrego meu espírito. Quebrem as pernas dos condenados. Não, esse está morto. Vou tratá-lo como um rei em combate. Não! Trago autorização de Pilatos para que me entregues o corpo de Jesus. Thank you.
pobre filho. Quanto sangue! Quanta ferida nesta carne lacerada! Quanta dor no teu corpo torturado! Quanta miséria neste rosto escarnecido! Quanto horror, pobre filho! No teu cadáver esmaecido! Alguém por perto que possa nos informar o que aconteceu? Vamos procurar alguém. Vão vocês. Eu ficarei aqui, esperando. Vá por ali. Eu vou pro lado de cá. Por que choras, mulher? É que tiraram o meu senhor e não sei onde o colocaram. A quem procuras? A Jesus. Se foste tu que o tiraste, dize-me onde o puseste e eu o levarei comigo. Por que procurais entre os mortos, ó mulheres, aquele que está vivo? Cristo ressuscitou conforme tinha predito. Ide ter com os vossos irmãos e dizei-lhes que Jesus está vivo e que subirá glorioso para o seu Pai e vosso Pai, para o meu Deus e vosso Deus.
E em 40 dias se cumprirão todas estas verdades. Avisai a todos que sigam para a Galileia. Lá eles o verão. Jesus vive! Ele ressuscitou! Jesus vive! Vamos! Voltemos para a Galileia! Vamos! Jesus vive! Ele ressuscitou! Jesus vive! Ele ressuscitou! Podia imaginar que aquela cruz era só um começo de uma história de amor. Comentavam com grande dor tudo que se passou. E jamais esperavam reencontrar o Senhor. Aconteceu, sem mesmo esperar, Ele apareceu em meio aos discípulos a caminhar. Falava de amor e som de sua voz abrasavam os seus corações e diziam: Senhor, fica conosco. É tarde, o dia declina, quase sem esperança, partimos sem direção. Ao redor da mesa se abriram os nossos olhos. Te reconhecemos ao partir do pão. Jogo no chão em Jerusalém. A alegria voltou. Meu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Aconteceu, sem mesmo esperar, Ele apareceu em meio aos discípulos a caminhar. Falava de amor e o som de sua voz abrasava os seus corações e diziam: Senhor, fica conosco. É tarde, o dia declina, quase sem esperança, partimos sem direção. Mas ao redor da mesa se abriram os nossos olhos. Te reconhecemos ao partir do pão. Já não chora, Jerusalém! A alegria voltou! Meu Senhor está vivo! Thank you.
nas trevas viu uma imensa luz do teu clarão. Tua glória a resplandecer, quando tua brilha, o caminho aberto por tuas mãos, obra nova e fim, já podemos ver nossa criação. Somos nós este povo alcançado por tua luz, fruto da tua obra na cruz. O Senhor nosso Deus, que merece o louvor, todo nosso amor, é o rei que venceu. Nosso Deus, que merece o louvor, todo nosso amor, é o rei que venceu, ao poder, a vitória, o poder, a honra e glória, ressuscitou. Um só corpo, um só canto pra teu louvor. Tua igreja, sua esposa, celebra o teu amor. Soberano, majestoso, glorioso, vencedor. Todos juntos, por em festa, um banquete que não findará. O Senhor, próximo agora, nosso Deus, que merece o louvor, todo nosso amor, é o rei que venceu, ao poder, a vitória, o poder, ao rei. O Senhor, nosso Deus, que merece o louvor, todo nosso amor, é o rei que venceu, ao poder, a vitória, poder, honra e glória, ressuscitou. Majestoso, glorioso, vencedor. Todos juntos, povo em festa, um banquete que não findará. O Senhor, nosso Deus, que merece o louvor, todo nosso amor, é o rei que venceu. Vênete, Sandro. O Senhor, nosso Deus. Uma salva de palmas para Caio Braga, Sandro, e para os idealizadores, coordenadores, diretores, atores, mil papéis em um. Se não fossem eles, nada disso teria acontecido. Além da permissão de Deus, é claro. Boa noite. Misericórdia. Jesus ressuscitou, meu povo. Boa noite! Ah. Muito obrigado pela presença. Laís, dá de Laís. Ei. Ah. Vem. Muito obrigado pela presença de todos. Gostaria de agradecer a presença de cada um de vocês que deixaram o conforto das suas casas para vir nos prestigiar nesse dia de hoje. Gostaria de agradecer também a Prefeitura Municipal de Piauí, em nome da em nome de Dona Maria das Graças, a Secretaria de Cultura e Transporte, em nome do nosso Cultura e Esporte. Em nome do nosso parceiro Caio Braga,
ao Padre Joelson, Padre tá aqui, Bruno. Cadê? Tá aqui, Padre Joelson ainda? Já foi Padre Bruno também, né? Mas estava aqui, muito obrigado. E enfim. Quem tá aqui, faça o favor, gente. Com muito carinho, nós queremos apresentar, para quem não conhece, o novo pároco da paróquia de São José Operário. Padre Bruno. Padre Joel estava aqui com a gente assistindo, mas deu uma saidinha já no final, não foi, tia Cris? Dá uma boa noite pro pessoal aqui. Boa noite. Esses são os nossos jovens, os nossos amigos, que realizam esse trabalho tão bonito de evangelização através da cultura e da arte. Muitas noites de ensaio, muitas horas de esforço e cansaço para que isso tudo fosse realizado e hoje pudéssemos estar aqui, não simplesmente apresentando qualquer peça, mas anunciando a vida mais importante que passou sobre esta terra, a vida de nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso, meu agradecimento a todos vocês, meu agradecimento aos atores que nesses dias, com seu esforço, com seu trabalho, com seu talento, puderam também fazer com que Jesus Cristo fosse mais conhecido e amado nesta nossa cidade de Piauí. Muito obrigado. Mas, gente, muito obrigado, Padre Bruno, pelo incentivo. Já chegou chegando com a gente, viu? Muito obrigado. Mas, para esse sucesso acontecer, além da dedicação de todos, tivemos alguns parceiros, porque a gente sabe que hoje tudo é caro, né, gente? Fazer um espetáculo, mais de 50 pessoas em cena, tudo é caro. Mas eu quero agradecer a Supó... Cada patrocinador, vocês dão uma salva de palmas. Vou pedir só o Maico para gravar, para mim ter patrocínio ano que vem de novo, tá bom? Só vou dizer, divulguei, viu, gente? Vocês agitam, viu? Suporte Corretoras de Seguros! Uhul! Mercado Compre Aqui! Uhul! Farmácia Pague Pouco! Óticas Ribeiro! Zapnet! Cássia Costureira! Jússi Costureira! Selma Costureira! Eu quero chamar aqui também uma das mãos que deixou a gente bonita. Cadê Fernanda Bacelar? Tá aqui? Tá, sim. Tá. Vem cá, Fernandinha. Bacelar Makeup, que deixou as meninas lindas juntamente. Faça uma salva de palmas pra essa maquiadora top, gente. Vai maquiar, chama ela no Instagram, gente. Ela deixa bonita. Entra a bruxa e sai Xuxa. É o jingle dela. Mas além dela, também teve Yasmin Almeida. Chama lá no Instagram também pra maquiar. Quero agradecer Del Taí ainda, da Gráfica União. Del, meu irmão, Deus te abençoe. Muito obrigado. Uma salva de palmas pra Del, que tá aqui. Muito obrigado. Agradecer a Saboretos, a Ine aqui que tá aqui. E Natura, nosso querido... Natus Brasil, do nosso querido Marcelo Silva. Muito obrigado. Mas, gente, vocês não sabem o que acontece atrás dessas cortinas. Lembrando também de nosso amigo lá do Bairro Novo, Igor Canário. Igor Canário! Não é o cantor não, viu, gente? É que ele trabalha com passarinhos, é... Gente, pra essa magia, você não sabe o que acontece atrás dessas cortinas. E com muito carinho eu quero receber a nossa contra-regragem. É de Leusa, Selma... Oxe, venha todo mundo! Venha todo mundo! Guilherme, Taline, Zaine, Soró, Robério, Marquinhos... Laís! Aqui é quase os discípulos de Jesus, viu? E Marcelo, que não teve aqui. Uma salva de palmas para esses meninos que fazem acontecer. Eles são tão importantes quanto nós. Agradecer meu parceiro Alex Luz, que fez essa luz linda, gente. Uma salva de palmas. Maninho Sonorização, muito obrigado. Perfeito. Lembrando que pelo primeiro ano nós teremos o DVD final do nosso espetáculo. Graças à parceria também com Edi Pires. Todo mundo vai poder conferir isso depois. Esqueci de alguém? Acho que não. Não. Muito obrigado.